É grande essa porra, viu? Eu sou gente que tá mandando. Não, mas não vai estar longe. Não, isso aí vai estar mais longe. E do lona tem muita ainda, cara. Lona e lona, pra quem quiser aí. É. Quero só da cor, hein? Aí não serve pra nada. Olha só, vou cortar essa bijão. Alguém tem uma faca aí na cinta? Vamos ver se vai tirar direito aqui. Até falar esse bicho pra lá. Vamos arrumar porque ele tá lá? Eu quero só a corda. Vamos tirar ele pra lá? Vamos tirar ele pra aqui. What goes up must come down. Super Fresco makes it easy. It's by Graham Brown. That flat back firmly put in its place. Press it down, it bounces back. Don't need to paint. What goes up must come down. Super Fresco goes up easy. It's by Graham Brown.